Oscar Miller para a última hora, ao lado aqui do grande empresário Luiz Felipe, que fez um trabalho junto há 3 anos com a nossa querida Josi, que fez um trabalho, idealizou, divulgou e até mesmo pontuou muitas coisas para a Josi, né? Eu sempre disse isso para ela e falei assim, amiga, a gente não pode ter medo de arriscar na vida. Acho que os percalços que a vida me trouxe até aqui foi porque eu nunca tive medo. Se a gente tiver medo, a gente não vai enfrentar os desafios, a gente não vai driblar as emoções. Então eu falei assim para ela, ó, nós vamos juntos tirar esse projeto, vamos tirar esse arquivo e trazer a memória a isso. Eu acho que hoje é concreto o que estava arquivado bem no coração dela. E você, como grande empresário, né? Você pontuou muitas coisas para poder ajudar ela. Faz aqui, faz aqui. Como é que foi esse projeto junto com ela durante esses 3 anos para montar isso aqui maravilhoso? É porque o que acontece? A gente não teve muito tempo. A gente falou, vamos embora, então vamos embora. A gente vai atrás do Naruto? Vamos atrás do Naruto. Eu virei para ela e falei assim, amiga, a gente consegue se ajustar. Chamamos os amigos, ó, isso aqui faz aquilo ali. Eu trabalho muito com algumas empresas e a gente acaba pegando o feeling do negócio. Eu acho que isso foi, eu peguei o feeling e falei assim, ó, aqui a gente consegue ajudar, aqui a gente consegue otimizar. Eu acho que isso a gente consegue deixar as coisas mais cirúrgicas. Fica muito mais cirúrgica quando a gente engloba um projeto e o conhecimento que a gente pode oferecer. Não tem outra coisa, a não ser o conhecimento. E nós já te conhecemos há muito tempo já, né? Vários outros eventos, né? Viemos juntos, né? Muito pela Barra da Tijuca, pelo Rio de Janeiro todo. E hoje estamos aqui. Fala, como é que o teu trabalho hoje, em geral, você trabalha com várias empresas, né? Eu trabalhava muito com várias empresas há 2 anos atrás. Mas de 1 ano e meio para cá, eu mudei muito o circuito. Eu me tornei private. E quando eu me tornei private, eu peguei contrato com 2 empresas, que são nacionais e internacionais. Então, hoje eu tenho 2 contratos com 2 empresas. É um contrato de exclusividade. Então, eu não posso me ceder para outras coisas. Mas o conhecimento está aqui dentro, então eu dou uma escapulida ali e ajudo aqui. Mas eu acho que é isso. Eu sempre me envolvi muito. Eu sempre muito fui daquele jovem de por que isso? Tu tá segurando um copo, mas por que tu tá segurando? Eu acho que a gente tem que ser muito proativo. A proatividade muda o seu jogo. De vida, financeiro, emocional. Eu sempre fui um jovem, caraca, o copo vai cair. Não, não vamos deixar ele cair. Vamos tentar reverter ele pra que ele não caia. Eu acho que isso foi meu feeling pra... Tem muita estrada ainda. Eu conquistei 15%. Ainda tem 85% pra percorrer e errando... E a gente vai acertando, a gente vai retornando o caminho. É um jovem empreendedor. Nossa, aí, ó. Luiz Felipe, um jovem empreendedor que está aqui nesse evento. É maravilhoso. E ele tem muita coisa para poder mostrar para vocês. Eu quero que você fale para a gente, redes sociais, pessoal, seguir você e conhecer um pouco mais do seu trabalho através das redes sociais. Eu não era muito ativo de rede social, mas meus amigos falaram, Luiz, você precisa ir para rede social. O meu arroba é com BHI, meu nome é Luiz Felipe com Z e Felipe com F, mas o meu arroba é felipe.jorne. Bacana. Vou deixar registrado aí. Registrado, né? Obrigado, Luiz Felipe, pelo carinho, tá? Parabéns pelo sucesso aqui junto com a Josi, nesse grande empreendimento, tá bom, meu querido? Vai dar certo. Eu falei pra ela que foi uma das melhores coisas da vida dela. Ela já é a rainha da pipoca, agora ela virou a rainha do sushi. É verdade. Obrigado, Luiz. Nada, Luiz Felipe aqui para o Última Hora.